Voltei. Podia ter ficado lá. Nossa, não fica nervoso não, que eu só tô brincando, viu, velho? Você dá. Ó, eu sei, Zé. Ó. Depois fica nervoso aí. Nossa, eu comi tanto que eu tô aqui naipe. E aí que você é magro. E daí? O que você tem contra os magros? Sorvetão. Leitãozinho e chororó. Sua baleia preta. Ai, ai. Antigamente eu era mais gordo. Agora não sou tão gordo. Antes você era gordo, agora você é duas vezes gordo. Ai, ai. Fala sério, Santa. É isso. Já volto. Ai. Nossa, Bia. O atômico tá aqui, eu nem vi. Matei, morri. Você jogando. Deixa eu ver se eu consigo jogar essa bosta. Atrônico. Você tá jogando Quake? Você não falou que ia jogar Survival? Eu ia. Eu vou lá jogar. Quer nem saber.